está rolando, você vem com a gente. E cometeu a falta. Fred. Luke Shaw. Fred. Matic. Bola perigosa. Bateu! Bernardo ganhou a dividida. Bernardo tome bola lançada não, lançamento, chutada para frente, tava por ali para antecipação, bola rolada mais à frente, falta marcada. Passou, tem condição legal. Ele procura o chute. Está on fire. Ele bate firme, estufa a rede. Pegou no jeito, na cara da bola. Rodri. Batida bonita na bola, com categoria. Para antecipação. Procura o espaço. Vem junto para cortar. Levantamento. Bateu! Sabe, foi uma bela jogada. Opa, sai jogando. Ergueu a cabeça pro passe. Procura um espaço. Ele coloca pra frente. Gabriel Jesus. Passou, tem espaço. Desvio! Ergueu a cabeça. Gabriel Jesus. Fred.
Vem deslizando no gramado, vem no carrinho. Tá tudo valendo, deixa eu seguir. Luke Shaw. Condição legal. Que categoria! Não deixa a bola passar. Ergueu a cabeça, botou na frente. Pode pintar um contra-ataque perigoso. Bola rolada até o goleiro. Matic. Fred. Opa. Por dentro. Não é possível. Fez o mais difícil. Mas é um time que está muito por dentro, está funilado, precisa encontrar um caminho no lado do campo para se soltar um pouco mais e chegar à linha de fundo. Não deixa a bola passar. Bola, bateu! Olha para o relógio e coloca ponto final no primeiro tempo. Nós vamos a uma rápida pausa e voltaremos já já. ESPN, porque a vida precisa de esporte. Você curtir, sejam todos bem-vindos. Está valendo. A falta foi marcada. Estava impedido. Acabou ficando sem a bola. Bola perigosa, Cristiano Ronaldo! Faz a defesa! Mahrez. Bola rolada mais à frente. Levantamento perigoso. Bateu firme! Sozinho, fazendo o movimento, chegou lançado. Recebeu de lado. Se vira para tirar. Fred. Movimenta a bola com habilidade. Colocando na frente.
Ele coloca pra frente. Tome bola lançada. Gabriel! Uma parede, o goleiro foi buscar, finalização forte, firme. Caiu pra lá e pegou, fez o que pôde. Bola quente, pegando fogo. Joga sério, tira dali. Bola pra frente. Ele bota na frente, bota pra correr. E levou a falta. Cristiano Ronaldo. Tirou dali de qualquer jeito. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Pela esquerda. Foi a luta, conseguiu a recuperação. Bobeou, demorou demais. Bota a bola na frente. E vem agora no bote. Conseguiu a recuperação. Ergueu a cabeça pro passe. Chegou de ladrão. Sai jogando. Ele procura o chute. Sozinho, fazendo o movimento, chegou lançado. Para o campo de ataque. Para jogar bem, para jogar com tranquilidade. Vem lançamento. Aperta a marcação. Deu uma chicotada botando na frente. E tome contra-ataque. Bola perigosa. Quarenta minutos. Ergueu a cabeça pro passe. No cruzamento. Bateu. Ela não entra. Prepara a modificação. Vamos ver como é que monta o time agora o técnico. Tome bola lançada. Lançada não, né? Lançamento, chutada pra frente. Pela esquerda. Gabriel Jesus. Aparece pra receber. Se movimenta, coloca a bola na frente. Atento pra fazer a antecipação. Que lance pro gol! Que isso? Pegou muito mal na bola. Foi dar aquela fatiada, né? Botar no efeito. Acabou pegando mais em cheio, mais chapado na bola. E vem aí a alteração. Vai mexer e pelo jeito duas vezes ao mesmo tempo. Foi bem ali na recuperação. Trabalha de pé em pé. Acabou o jogo. Nós vamos ficando por aqui, vou agradecendo Paulo Calçade, a você pelo carinho da audiência. Por hora, valeu, grande abraço. Canais ESPN, porque a vida precisa de esporte.